Vamos que vamos, saímos da praia, saímos do mar. Estamos aqui na quadra central, mudança quadra central, onde teremos esse grande jogo. Lúcio Oliveira, não sei para vocês. Para início de partida na quadra do parque, de camisa vermelha, Petroni, camisa laranja, Carlos Ferreira, eles vão encontrar Gabriel Nóbrega de amarelo e de branco. Vamos dar início ao jogo. WBS 20 tênis e TF $3.000. Estamos com um probleminha aqui técnico no áudio, estamos corrigindo, viu, galera?
Gabriel Nóbrega sacando em 0-1. Aqui para fora. Mais um 40 iguais. Saque de Gabriel fica na rede. 2-0.
Oi.
Galera, estamos com um probleminha técnico aqui, estamos tentando corrigir. E nessa mudança, de uma quadra para outra, perdemos alguns sinais. Estamos tentando ajustar aqui, viu? Por enquanto, primeiro set, 3-1, Petrone Sacano em 40-15. Gabriel Nóbrega sacando em 1-4, 15-30.
pessoal. Estou tentando corrigir aqui um problema com áudio. É, encerrando esse primeiro set, a gente vai desligar aqui tudo para ligar novamente e voltar a transmissão para o segundo set, ok? Em outro link. Então, se você ainda não se inscreveu, vai, se inscreve.